Nessa segunda-feira, os alunos da Polícia Mirim de Rolim de Moura, em cumprimento a mais uma missão, realizaram atividades de auxílio humanitário na casa de uma professora aposentada que sofreu um acidente no ano passado. Os mirins realizaram todo o serviço necessário de limpeza na casa e no quintal. Mais equipes realizaram missões no decorrer da semana. Dois objetivos principais. Um deles foi fazer com que eles tomem gosto, né, por ajudar pessoas, eles sintam a necessidade de que a gente precisa fazer algo por outro. E outra coisa, às vezes esses projetos sociais, as pessoas pedem muita ajuda das pessoas, né? Eu quero, eu preciso e coisa e tal. E às vezes nem sempre as pessoas têm essa disponibilidade de se doar, né, para a sociedade. Então, o objetivo principal é justamente esse, fazer com que eles sintam essa necessidade de doar também alguma coisa para quem precisa. E nesse caso, eles fizeram isso na residência dessas duas senhoras, né? Uma estava com a perna quebrada em razão de um acidente, uma professora aposentada, e uma outra senhora que, segundo eles, foi assim, aleatório, né? Visitaram, tomaram conhecimento e acabaram contribuindo também. E o segundo objetivo é justamente porque no início do mês de outubro, nós teremos a atividade de acampamento de selva com eles, né? Nós iremos passar com eles 2 dias e meio em um determinado local e as atividades que são propostas, há uma necessidade de que eles se integrem, né, um ao outro. Então, a finalidade dessas atividades é fazer com que as equipes se integrem entre si. A missão veio da casa da professora Rosmarie Vieira dos Santos, que sofreu um acidente 13 de outubro do ano passado. Ela quebrou a perna e neste momento ela precisava de ajuda porque ela está de cadeira de rodas. Nós fomos limpar a casa dela e dar uma ajuda. Lavamos a casa, fizemos uma mini faxina, organizamos o quintal, estendemos roupas, lavamos a louça. E me sinto mais feliz por ajudar uma pessoa que realmente precisa. Os trabalhos da Polícia Mirim têm como objetivo formar bons cidadãos com respeito e disciplina. Fazer com que esse aluno, essa criança, esse adolescente sinta prazer em estar aqui, né? E essa integração entre a Polícia Militar e o cidadão. Então, aqui no projeto, eles aprendem diversos conceitos, tá? A questão da Ordem Unida, que faz parte das atividades militares, e também outras atividades, principalmente preventivas, né? Em relação a trânsito, em relação à questão das drogas, né? Prevenção das drogas, em relação à questão dos direitos que a pessoa tem como cidadão, eles também aprendem noções em relação a isso, em relação à saúde. Então, existem várias atividades que são trabalhadas com esses alunos, visando prepará-los para o mundo, né? Preparar eles aí para o futuro. E na escola eu tenho percebido a grande diferença, porque principalmente na escola, que eu chegava lá e antigamente eu simplesmente abria a porta, professor lá, ou não, eu só abria a porta. E depois comecei a fazer Polícia Mirim, eu tenho percebido que eu chego, peço licença agora. Antes eu falava bastante palavrão, agora tem reduzido bastante. Em casa, eu comecei a ajudar bastante agora. Antes eu não estava nem aí.